Galera, pois é, já passamos. Foram reto. Ah? Não vai, né? Tem que ser especial, acha? Com o pneu mais liso, incapaz de subir. É, né? Ah, acho que só uma 250 especial lá. É aquele morro lá, ó. É? Ah, pai, que não vai subir a metade. Agora eles descem de snowboard. É? Snowboard é louco lá. Uma vez quase quebrei o pescoço. Três dias com torcicolo. Thank you.
Não vai. Não vai, né? Vai tentar? Vai? Vai tentar? Como é que é lá na frente? Não, lá é reto. É reto, é, subiu, subiu, alivia. Não, tu não vai pular lá em cima. Foda! Não, tem que ir reto. Não, tem que sair dali, ó. É foda, Joe. Tem, não, e tem que ir dali, ó. Oh, tem que ir dali e dali. Tem que ir dali, ó. Vixe!